você. Então, hoje eu vim pra gente tá fazendo aí, gente, a decoração de transfer, tá, gente? Bem, há muito tempo atrás, quando eu tinha o meu outro canal, logo quando eu comecei no YouTube, eu fazia esse tipo de brincadeira, porque na época a Avon vendia coisas da Barbie, então eu sempre fazia transfer e fazia aquelas unhas decoradas da Barbie, tá, gente? Agora a Avon não vende mais. Então, hoje a gente vem aqui trazer a personagem que está em alta, né? Que é a Frozen. Pois é, gente, eu fiz as minhas unhas, olha, tá? Com um esmalte que a gente já vai começar a testar desde hoje, realmente, ver se ele gruda, né? Então, essa mão aqui, gente, eu fiz da Elsa e essa aqui da Ana, tá? Com azul e rosa e esse aqui só de azul com glitter. E nos dois dedão é onde eu vou fazer o transfer. Por que eu vou fazer no dedão meu? Porque é mais fácil para vocês ver os detalhes. Mas você pode colocar o transfer em qualquer unha que você escolher, tá? Fica à vontade aí. E você pode fazer em unhas pequenas, unhas grandes, não importa. O que você vai precisar é de recorte da revista da Avon, tá, gente? Então aqui, ó, vocês podem ver que tem a Elsa pequenininha, tem ela aqui um pouco mais média, né? Aqui eu tirei pra fazer uns experimentos, se tem essa daqui, tem essa. Então você pode fazer de vários tamanhos. Mas você vai falar, ah, mas eu não revendo a Avon. Procura uma revendedora próxima que tem sempre revista sobrando, aquelas que ela não usa mais. Pede pra guardar pra você e sempre você vai ter aí. E não é só da Frozen não, é de outros personagens que você tiver na revista. Você também pode fazer o transfer na unha, tá? Então, gente, nessas unhas aqui eu usei o azul, tá? O azul. O rosa. E aí eu coloquei o branquinho por cima, olha, tá vendo? Ó, ficou bem lindo. E nesse dedo aqui eu usei esse aqui, tá? Puro. E na unha do transfer vocês vão precisar de um branco cremoso. Eu usei esse aqui, gente, porque eu acho que ele é bem legal, o esmalte pra carimbo. Mas vocês podem usar aí o que vocês tiverem de esmalte branco cremoso bom, tá? Então, gente, olha aqui, ó, como que ficou, ó, a Frozen, olha. Olha aí. Viu? Essa é a Elsa, tá? E aqui está a mão dela. E aqui tá que eu vou fazer com vocês. Então, gente, como é que vocês vão fazer? Vocês vão pegar uma tesourinha sem ponta, né? E vão recortar, assim, a imagem que vocês quiserem da personagem, tá? Vocês veem aquele tamanho do desenho que combina mais com a sua unha que você vai colocar. Lembrando que sempre você deixa sobrando um pouquinho na ponta, que é pra você puxar o papel, tá? Porque nós vamos colar ela em cima da unha. Eu vou mostrar direitinho, tá? E o que vocês vão precisar? Álcool normal, né? Álcool em gel não, hein, gente? É álcool normal, tá? Álcool que você... Álcool assim, ó, tá? Líquido. Tá? Com borrifador, você coloca no algodão, é você que vê aí como que fica melhor pra vocês. E acetona, claro, né, gente, pra vocês aí coisar e um palitinho. E agora a gente vai pra outra câmera, porque a gente vai fazer tudo pra vocês ver como é que faz o transfer divertido. Eu espero que vocês curtam muito, vamos pra lá. Então, gente, a gente já tá aqui, então você vai passar o esmalte branco, vai esperar secar, tá ok, gente? E aí a gente vai fazer o quê? Eu vou fazer aqui na mesa mesmo, porque não tem problema, tá? Já tô acostumada. Você vai pegar o álcool e vai molhar a sua figurinha, porque o álcool aqui, gente, ele vai sumir, tá? Ele evapora daqui a pouco. E aí você pega na sua unha e borrifa o álcool também, tá? E aí o que que você vai fazer? Você vai pegar a imagem e vai colocar virada pra dentro assim, né, pra poder você colar ela assim. Aí você vai colocar com todo cuidado, né, porque ela já vai começar a colar. Então aí você vai pegar e vai pressionar ela em cima da sua unha, ela vai automaticamente, ela vai colar, tá?
E aí você vai, tá vendo como é que ela vai ficar? E aí, ó, aqui vai ficar, vai sobrar um pouco pra fora pra você puxar o papel depois, tá? Então, olha só, gente. Ela vai grudar e você vai fazendo assim, tá? Por um tempo, pra ela grudar bastante e com o álcool ela começar a transferir, tá bom? Você vai fazendo assim, tá? Aí, o que que acontece? Depois de um tempo que você viu que grudou bem, né? Grudou. Aí, você vai pegar, ainda com álcool molhado, e vai pegar um pouquinho de acetona e vai molhar por cima, ó. Bem pouquinho, tá? Só isso aqui. E aí, o que você vai fazer? Se você estiver com pressa, você vai na frente do ventilador e vai esperar o papel secar totalmente, tá bom? Então, eu vou dar um pause aqui pra me secar, hein? Pra não ficar muito demorado. E já volto já pra você, pra continuar. Então, gente, aí vocês viram que quando vocês sentirem que o papel realmente secou, tá? Na unha, vocês vão saber que o que tem que passar, o trânsito já transferiu. Isso aqui é igual aqueles negócios de jornal, não tem? Aquelas unhas de jornal que as pessoas fazem. É bem parecido, tá? Então, pra evitar que grude, né? Você molha novamente, ó. Só uma borrifada. Dá uma apertadinha assim para o álcool entrar. E agora você vai puxar o papelzinho, né? Já que nós deixamos um pedaço aqui, ó. Para poder a gente ver como é que ficou, tá? A puxar devagar, ó. Ó. Viu? Vou ter que dar outra molhadinha, porque deu uma grudadinha. É por isso que a gente tem que passar. Pronto. Aí, gente, olha só, tá vendo? O papel, ó, fica aonde que ela transfere, ela fica toda branca, porque passa direto pra unha. Então, gente, ó, olha aí, ó. Como é que fica? Super legal, olha. Tá vendo? Ela fica assim, fosca, tá? Assim que você tirar o papelzinho molhado, você espera a unha secar, né? Pra o álcool evaporar, tá? E aí você vem com o top coat pra poder finalizar, tá? Tem que colocar o top coat pra proteger o desenho e ele ficar mais bonito. Olha aí, ó. Ele apresenta mais, porque ele fica fosco, né? Aí, olha só que lindo. Nossa, muito bonito, olha. Aí o rosto dela. Bem de pertinho pra vocês verem. Fica super legal, tá, gente? Aí depois seca e você fica com as duas irmãs aí, ó. Olha só que legal. Muito legal, né, gente? Fica assim meio transparente, porque é assim mesmo o transfer, tá? Tipo, fica assim, impresso, né? Muito legal, gente. Eu espero que vocês tenham gostado aí das unhas, né? Das irmãs e com os detalhes da unha. Olha só que legal, gente. Tá? Então, é só esperar secar e curtir a sua Frozen, certo? Então, é isso, gente. Eu já volto com vocês. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado da brincadeira. E o Olaf está ali, gente, acompanhando tudo de perto, tá? Ele vai continuar aí sendo o nosso mascote, né, dessas unhas lindas. E eu espero que vocês tenham curtido aí, ó, as irmãs, tá? Me fala o que você achou desse transfer. Se você achou... Gente, olha esses esmaltes como que estão lindos. A
Aí, gente, eu tô deixando a minha unha assim, eu passei um esmalte, não passei top coat nesses esmaltes não, tá? Eu deixei ele puro, parece até que tá com top coat, gente, olha aqui, muito brilhoso, né? Pra ver como é que ele vai se reagir na minha unha, tá? Eu só passei top coat aqui onde eu fiz o transfer, tá, gente? Então é isso, gente, deixa seu comentário, vai lá no meu Instagram, que eu vou deixar aí no final pra vocês ir lá, tá? E no início também. As resenhas, se você não viu a resenha, eu vou deixar aqui na tela final agora para você assistir e se divirtam fazendo o transfer de revista. É muito legal, né? Eu aprendi com aquele negócio de jornal, né? É a mesma técnica, tá, gente? Porém, você tem que ter um pouquinho mais de cuidado para poder sair direitinho, tá bom? Então é isso, gente.